Boa tarde, sejam bem-vindos a esta apresentação do livro no âmbito da exposição Itinerante, agora em Braga, felizmente, que é comemorativa dos 75 anos do Opus Dei em Portugal. E, portanto, melhor do que ninguém, o Sr. Padre Hugo de Azevedo acompanha-nos in persona, o que nestes momentos que nós atravessamos é particularmente gratificante, é uma honra, mas por uma grande alegria, bem-haja por estar connosco. E também temos o Sr. Cónigo Fernando Sousa e Silva, que também melhor do que ninguém nos poderá apresentar o autor desta obra, também sobre o percurso da obra em Portugal. E, portanto, sem mais delongas, eu vou passar de imediato a palavra ao Sr. Cónigo Fernando Sousa e Silva, e mais uma vez agradecendo, bem-haja por estar connosco. Eu vou tirar a máscara porque sem ela me ouço mal, quanto pior se tiver, não é? Bom, eu gostaria de iniciar
esta apresentação do livro do Monsenhor Dr. Hugo de Azevedo, com uma saudação muito cordial a todos e todas que aqui se reuniram, nos mesmos sentimentos de gratidão ao autor deste livro, pela magnífica prenda com que nos brindou. Alguns já o leram, para outros eu vou fazer uma síntese agora a seguir. Por minha parte, tenho muitas e boas razões para ter abraçado com alegria este convite que me foi feito. Em primeiro lugar, trata-se de um grande amigo desde há muitos anos, eu não sei dizer quantos. Estava agora mesmo a lembrar-me que aqui, neste largo em frente, em 1969, Monsenhor Hugo de Azevedo ofereceu-me, creio que foi a sua primeira publicação já de certo volume, que foi A Meditação do Natal. Deu-me a alegria de poder saborear, preparando o Advento e o Natal muito melhor. É um colaborador da celebração litúrgica desde o outono de 76. Reparem bem, são 6 números por ano. Se multiplicarmos estes anos todos por 10, dá-nos centenas de artigos maravilhosos que alguma vez em reuniões de formação e em outras ocasiões eu tenho visto citar ou mesmo ler na íntegra. São preciosos, com uma profundidade muito grande, mas ao mesmo tempo, no seu estilo, muito acessíveis. Escusado será dizer que é uma colaboração apreciadíssima. E também tenho para com o Sr. Hugo de Azevedo uma dívida de gratidão. Ele se calhar já se esqueceu que não tem contabilidade organizada. Estou a esquecer de muita coisa, sim. Mas em 2016, com muita graça, com muita amizade, Monsenhor Hugo de Azevedo apresentou em Fátima um livrito que eu escrevi, uma biografia de Dom Alberto Cosme do Amaral, quase não merece o nome de livro, mas ele apresentou ao conto do carinho. Até me deixou mais gosto de escrever a biografia do Alberto Cosme do Amaral. Por isso, e por outro lado também, trata-se de um livro que, de qualquer das formas, tem muitíssimo interesse. É um pedaço da nossa história, da história da Igreja e também da história de Braga. Eu ia pensando nisto e ia procurando reconstituir as cenas à medida que ia lendo. E alguma referência vou fazer daqui a uns momentos. Monsenhor Hugo de Azevedo, o nome todo, Hugo Fernando de Moura e Castro Brandão Fernandes Azevedo, nasceu na que então era vila e hoje é a cidade de Santo Tirso. Com muita graça, quando ele publicou o livro da Meditação do Natal, escreveu no princípio texto de Hugo de Azevedo e ilustração de Fernando Brandão, que é ele mesmo, que tem muito jeito para o desenho também. É uma outra qualidade também a sublinhar. Pertence ao Opus Dei desde 1948, nascemos no mesmo ano, 1932, só que ele nasceu no princípio de janeiro e eu nasci em agosto, nesse mês em que toda a fruta tem gosto, como sabem. Estudou Direito Civil na Universidade de Coimbra e Direito Canónico na Universidade Lateranense, em Roma, e foi ordenado sacerdote, o primeiro sacerdote português a que depois seria prelatura pessoal do Opus Dei, ordenado em 7 de agosto de 1955. Tinha então 23 anos. Teve de pedir um ano de dispensa para ter a idade canónica para ser ordenado. Reside atualmente em Lisboa e, sem sentir o peso dos anos, que também não são muitos, não é? Não são. Continua com uma atividade notável, quer escrevendo, quer dando formação às novas gerações, exercendo o seu ministério sacerdotal. Doutorou-se em Direito Civil Comparado pela Universidade Lateranense, em Roma, em 1956. Depois ocupou diversos cargos, foi reitor da Igreja de São José das Taipas, no Porto, e assistente espiritual da Mira, das residências universitárias da Beira, em Coimbra, e também da residência universitária dos Álamos, em Lisboa.
manifestou, como já disse, o carisma da escrita, especialmente por esse primeiro caderno, o livro, Meditação do Natal, que escreveu. E entre outros livros publicados, e convém que nos apercebamos de que não é o primeiro livro que ele escreve, e Monsenhor Azevedo escreveu São José Maria Escrivá, fundador do Opus Dei. A primeira edição não foi publicada com este título, depois foi mudada. Missão Cumprida, que é a biografia do Beato Álvaro del Portillo, que já está traduzida em italiano, em castelhano e em holandês. Brindou-nos, então, ultimamente, com este livro maravilhoso sobre o fundador do Opus Dei em Portugal, que a conceituada Principia Editora lançou no grande público em maio deste ano. Eu queria dizer, não precisava de dizer aqui, que Monsenhor Hugo de Azevedo é um historiador escrupulosíssimo, no melhor dos sentidos. Quando se trata de averiguar a verdade, ele vai até à última palavra. Recordo-me que um dia falávamos sobre uma frase qualquer do bispo de Tui e ele ia dizer: não, mas olha que está escrito desta forma e daquela. E tinha razão, eu é que não tinha. Só para ver como ele pega os mínimos pormenores e procura aprofundar tudo. O Opus Dei, como sabemos, entrou em Portugal pela vontade de Nossa Senhora, através da sua intermediária, que foi a Lúcia. A Lúcia, que sem conhecer São José Maria, daqui a um bocadinho vamos falar disso, sem conhecer São José Maria de parte nenhuma, esteve com ele, não foi tratada com meiguice, falou-lhe palavras fortes, voltou ao convento, que era perto, e depois voltou daí umas horas a dizer: padre, vá quanto antes a Portugal, fundar o Opus Dei. O autor revela-nos, portanto, estou a referir-me especialmente a este livro, revela-nos São José Maria no convívio íntimo com as suas filhas e seus filhos, nas diversas visitas de Portugal. Eu tenho de dizer que vi vários filmes de São José Maria, li várias biografias, mas em nenhuma outra, como neste livro, tive a possibilidade de me aproximar tanto do seu rosto, dos seus sentimentos, da sua vida íntima, digamos assim, como tratava com as pessoas. Pois, e quero dizer também que me fez muita saudade a ler este livro. A última vez que eu vi São José Maria Escrivá estava em Pamplona a estudar. Isto foi em 9 e 10 de maio de 1974, que é como quem diz, um ano antes de sua morte, praticamente. Uma série de emoções e de recordações que guardo, mas que se tornaram carne viva quando estava a ler este livro. Porque como que me apareceu outra vez na minha frente? Nessa altura, foi doutorado honoris causa Jerónimo de Jane, que agora foi reconhecido à Universidade de Virtudes dele, só falta um milagre para ser beatificado, e um bispo alemão, em Schwag, que tinha ajudado muito a Universidade de Navarra. Também queria contar-lhes, perdoem em confidência, como é que eu cheguei ao conhecimento da morte de São José Maria. Foi uma carícia de Deus e uma carícia dele também. Eu tinha tido um trabalho intenso, como é a preparação de uma tese que todos compreendem, e que tinha de terminar, me chamavam para a diocese, e cheguei a casa cansadíssimo, em 26 de junho, exatamente, no dia da sua morte. Hoje rimo porque pego nos papéis, eu tentei fazer a introdução ainda antes de vir embora, pensava uma coisa, escrevia outra. Portanto, refugiei-me em casa, resolvido a não dizer a ninguém que estava, para dormir à minha vontade, para descansar e depois retomar a atividade. Mas eram 10 horas da noite, eu tinha conduzido todo o dia, desde Navarra até cá, e tocou o telefone. E eu, como estava na casa de um parco, pensei: quando Deus quer, é um doente que precisa de auxílio, eu tenho de atender o telefone. E do outro lado, quem é que estava? O meu companheiro de viagem e condiscípulo, a dizer: olha, morreu Monsenhor Escrivá. E eu reagi mal. À primeira vista disse: bom, tu vais brincar com tudo, menos com a vida das pessoas. Não, não, é verdade. Estou a perguntar do Diário do Minho,
que, onde é que se pode encontrar alguma coisa da sua biografia para publicar a notícia. E foi assim, por este meio providencial, que eu cheguei à notícia da sua morte. O que agradeço muito ao senhor. Quero dizer-lhes que li e meditei este magnífico livro de Monsenhor, Hugo de Azevedo, e notei que o autor, num português que se lê com muito agrado entre esses crescentes, porque ele não se afasta do nosso modo de falar, mas é muito acessível sem deixar de ser erudito. Vai-nos contando as sucessivas vindas de São José Maria ao nosso país, com datas, itinerários e objetivos. E quero dizer-lhes que não foi sempre uma velha paixão do Monsenhor Hugo de Azevedo de seguir as viagens do nosso padre. Já tinha escrito, logo no primeiro volume da Monumenta Histórica de São José Maria, escreveu um artigo longo que eu consegui baixar e imprimir para guardar para mim, que tenho lá. Mas, evidentemente, o livro está muitíssimo mais desenvolvido e com arrazoados que me enriquecem muito. Se me permitem, muito rapidamente, para que não me mandem calar, eu gostaria de sublinhar umas quantas ideias do livro, assim muito rapidamente, como um flash, mas que vale a pena depois, ao ler, ter esta chave de leitura. Queria sublinhar, em primeiro lugar, que a presença do Opus Dei em Portugal, logo na primeira hora, reparem que foi o primeiro país do mundo, para fora de Espanha, onde a obra se implantou, foi o mimo de Nossa Senhora, que apareceu em Fátima, da nossa mãe. E a irmã Lúcia, então Maria das Dores, Doroteia, não conhecia São José Maria de parte nenhuma. E São José Maria não veio a Tui para visitá-la. Ela estava no convento de Santa Isabel, das Doroteias, ali ao lado, mas veio unicamente para dar um abraço de parabéns ao seu amigo e visitá-lo, porque ele tinha sido ordenado bispo e nomeado bispo de Tui em outubro. No primeiro momento que pôde, São José Maria veio cumprimentar o grande amigo, que eram amigos de Madrid e companheiros de estudo e tudo mais. E o encontro entre São José Maria e a irmã Lúcia, o bispo de Tui tinha um código muito engraçado, não é? Quando telefonava à irmã, à superiora, para que a Lúcia viesse ao convento, não dizia o nome. O que chegou a acontecer da Lúcia estar nas ruas de Tui e chegar em português a dizer: olha, ouvimos dizer que a irmã Lúcia, que estava aqui a viver em Tui, dizia: eu também ouvi tão bem. E despachava as pessoas. O que é certo é que não conhecia a Lúcia de parte nenhuma, nem ela conhecia São José Maria. O bispo perguntou-lhe uma pergunta muito simples: olha, não gostaria de estar com a irmã, com a vidente de Fátima? Ele gostava. E quando a recebeu, não esteve com mimos a elogiá-la, a tratá-la com muito carinho, mas dizia-lhe que a tratou com dureza, dizendo: irmã Lúcia, isto está citado no livro, irmã Lúcia, se a irmã Lúcia e eu, que recebemos tantas graças de Deus, não somos santos, vamos para o inferno. E a irmã Lúcia, como dizia São José Maria, não reagiu com soberba. E pôs-se muito sério e disse: é verdade, padre. E despediram-se. E, entretanto, como disse, depois voltou a dizer: padre, vá quanto antes a Portugal. E nós ficámos a perguntar: de onde é que ela conhecia o Opus Dei? Quem é que incumbiu desta missão? O que é certo é que foi assim que a obra entrou em Portugal. O resto está muito bem descrito no livro, toda a viagem até Fátima, etc. Quero dizer-lhes que estive no Paço de Tui, na sala onde, com toda a probabilidade, se deu o encontro entre São José Maria e a vidente de Fátima. E, porque me indicaram, andei por lá a perguntar e disseram-me que deve ter sido nesta sala. É uma sala retangular, com duas ou três sacadas, que dão para uma horta, uma pequena horta, é assim mesmo que tem de se chamar. Ao fundo corre o rio Minho. E lá no alto, mesmo em frente do lugar onde se encontraram, está o santuário de Nossa Senhora do Faro, Farol, já em território português. E, como digo, tem um santuário e uma peregrinação anual lá. Nossa Senhora abençoava este encontro com a irmã Lúcia,
que decidiu a vinda de São José Maria a Portugal. Outra ideia que queria sublinhar muito rapidamente é a fidelidade de São José Maria ao querer de Deus. Tinha os seus projetos, meditava-os, fazia o seu esquema de trabalho, mas quando Deus lhe manifestava outra vontade, ele arrumava tudo isso para o lado e procurava imediatamente fazer aquilo que Deus quis. E foi assim que aconteceu com a vinda da obra a Portugal. Ele tinha outros projetos, pensava que uma forma mais segura e mais aceitável seria começar em França e depois voltar para cá, embora pensando na gente que falava português, que era muita já no mundo, mas não estava a pensar em vir a Portugal. Logo que viu a vontade de Deus que Nossa Senhora lhe manifestou por meio da irmã Lúcia, pôs de lado todos os seus projetos e começou imediatamente a gestionar tudo para que tivéssemos obra em Portugal. Hoje, sinto uma veneração profunda por aqueles primeiros irmãos, aquelas primeiras irmãs que deixaram, não tem nada a ver com a vida religiosa, tem com o nosso batismo, que deixaram a sua família, os seus projetos de vida, os seus interesses, para virem a Portugal implantar o Opus Dei. Estarão no céu com certeza a estas horas. Nas páginas deste livro, com as repetidas, mas nunca demasiadas, vindas de São José Maria, torna-se cada vez mais evidente esta fidelidade do santo fundador da obra. Com amor, com fidelidade, em cumprir a vontade de Deus. Outra nota, e eu não quero pôr nenhuma primeira aqui as outras, porque elas estão todas por igual, é a devoção profunda de São José Maria à Nossa Senhora. Nunca passou na estrada Porto-Lisboa, fosse a que horas da noite fosse, que não fizesse um desvio, e as estradas eram fracas, como sabiam, como todos sabemos, que não fizesse um desvio para ir ao encontro da Capelinha das Aparições, para estar ao menos os momentos. Mas as viagens que estão aqui historiadas realmente estão todas marcadas por uma confidência de São José Maria com Nossa Senhora de Fátima, que vinha sempre à Capelinha. E mais, ele foi fazer a consagração da obra ao Imaculado Coração de Maria, numa hora difícil, a Loreto, e depois repetiu-a aqui na Capelinha das Aparições. Que eu saiba, foi o único santuário mariano do mundo onde ele fez isto. Não sei se, pelo menos aqui, sei que foi feita. E sabem que uma das marcas, muita evidência do espírito da obra, é a devoção à Nossa Senhora. Basta entrar num centro da obra, numa casa de retiros, como a de Enchemil, para ver que tudo nos convida a um olhar de carinho, uma flor, uma ejaculatória à Nossa Senhora. Pois bem, ele não só teve esta devoção profunda à Nossa Senhora de Fátima, a quem fazia muitas referências, mas também os incentivou a seguir este caminho. A última vez que São José Maria esteve, está quase no fim do livro, relatado, que esteve cá foi em 1972, a rezar e a reparar pela Igreja, afrontada com grave crise pós-conciliar nesta ocasião. Andou descalço, desde a Cruz Alta até a Capelinha das Aparições, por penitência. Estava a chuviscar, estava frio, era em novembro, mas ele não quis que mais ninguém se descalçasse. Essa penitência é minha. Renovou na Capelinha das Aparições, como disse, a consagração da obra ao Imaculado Coração de Maria, do Docíssimo Coração de Maria, como dizia. Só mais duas notas muito pequeninas. São José Maria esteve em Braga. Devo dizer-lhes que penso nisto com muita emoção. Por um lado, tínhamos aqui a Quinta da Formigueira, que desgraçadamente já não existe. Foi tudo destruído. Mas aqui vinha D. José Luís Correia da Silva passar férias, era uma quinta que lhe tinham oferecido, vinha a irmã Lúcia e foi aqui que a Lúcia foi crismada e que pediu licença à mãe para ir para a vida religiosa. Depois o carro de D. José vinha trazer a mãe aqui à estação e daqui seguia para Fátima, para a sua casa. São José Maria, disse-nos D. Álvaro, o Beato Álvaro, em Fátima, celebrou aqui na nossa cidade. Alguns não saberiam isso, mas ficaram muito contentes de saber. E só deu por ela que tínhamos um rito próprio, um rito bracarense. Os mais alunos recordam-se que começava por uma avaria de joelhos ao pé do altar,
que preparava o cálice antes da missa, etc. Quando ele estava a escolher a missa, deu por ela que havia um rito. Claro que houve quem se preocupasse para saber em que igreja teria celebrado, mas não sabemos, não há nenhum documento. Ele veio do lado da estação, por aqui fora, terá passado na Igreja da Misericórdia, na Sé não podia, que estavam a cantar ofícios, os astrónomos, imagino eu, se foi àquela hora. E depois encontrou-se com o Argado, Senhora Branca, São Vítor, e foi até o Bom Jesus. O Bom Jesus temos uma fotografia de São José Maria, e com, eu penso que ela estará aí na exposição. E por isso, no dia 2 de outubro, vamos estar lá a lembrar esta presença de São José Maria. Depois, também, outra nota que está muito em evidência, e termino já, desculpa, é a paternidade de São José Maria, o seu carinho, sem bobices, com que trataram os seus filhos e filhas, preocupado com tudo, com o melhor dos pais, com o estado de saúde, com a alimentação, com a forma da pessoa estar vestida, se tinha condições ou não tinha, etc. Um carinho de verdadeiro pai. No livro conta, Monsenhor da Seguida tem um episódio muito engraçado. Havia um médico numerário, o Dr. Oscar Candeias, de que muitos ouviram falar, que foi a Roma, numa dessas idas da Páscoa, para passar lá a Semana Santa, e avisaram-lhe: Oscar, tu não te rias diante do padre, porque te faltou um dente, e ele manda-te já ao dentista. Aqui o Dr. Oscar Candeias, estamos a imaginar, não é com um sacrifício muito grande de não mostrar os dentes, mas com o tal de São José Maria: Oscar, quando chegares a Portugal, vais ao dentista. Escreves-me a dizer que já foste. Não lhe escapava nada. Porquê? Porque olhava para os seus filhos e filhas com muito carinho, com carinho de pai. Preocupava-se com toda a sua vida, com tudo. Interessa à pessoa toda, não apenas o seu espírito. Ora bem, neste livro aparecem pormenores maravilhosos, sobretudo sobre este cuidado de São José Maria pelos membros da obra. E as indicações que dava, ele queria ser arquiteto, antes de Nosso Senhor chamar para este caminho, as indicações que dava para arranjos em casa, etc., com uma arte extraordinária. Era um pai profundamente alegre. Outra nota que encontra no livro, não é possível sublinhar tudo, mas profundamente alegre e humilde. Impressionou-me muito, eu já tinha ouvido falar, mas agora ao chegar ao livro e ao ver este escrito, impressionou-me muito, porque São José Maria chega ao Porto, tinham aberto a primeira residência de estudantes, Rua Ricardo Severo, não é? Não tinham uma cadeira sequer, e ele sentou-se num móvel ou encostou-se. Mas como viu que todos os que estavam ali se sentaram no chão, sentou-se no chão, fizeram uma roda todos ali, e ele esteve. Isto é realmente maravilhoso para quando a gente lê isto. E quando conhecemos São José Maria assim tão mais de perto, mas ficamos a gostar dele. Pois bem, como abarcar neste espaço toda a luz sobre o fundador do Opus Dei em Portugal, que nos vem da leitura deste livro? Monsenhor Hugo Acevedo, bem-haja por nos ter brindado com um livro tão bonito. Muito obrigado. Obrigada, Sr. Fernando Sousa e Silva, por esta partilha tão carinhosa de algo que foi tão experienciado, tão vivido e que está neste livro também retratado sobre o fundador do Opus Dei em Portugal. Lembremos que de facto esteve em Braga e estamos nesta bela sala e iniciamos com uma bela música que levou as nossas almas. E portanto, nesta linha também, gostaríamos, e a Comissão Organizadora e todos os bracarenses, reiterando o agradecimento pela vinda do padre aqui, há, portanto, uma pequena homenagem, uma singela homenagem musical, e, portanto, do coro José Maria, São José Maria, e, portanto, eu passo agora, não é palavra, mas a música a quem de direito. Oh,
belíssimo momento musical em homenagem ao Sr. Arudo de Azevedo. E agora vou dar a palavra ao autor desta obra. Já ficou aqui um convite muito bem expresso à sua leitura e meditação. Faço minhas as palavras do Sr. Cónobo. E, se me permitir, introduziria uma pergunta. Gostaria que partilhasse connosco, que estamos aqui tão próximos presencialmente. Gostaríamos que nos contasse um pouco da sua experiência, da sua convivência, desde o primeiro momento que conheceu o São José Maria, quais foram as recordações que tem desse momento, que impressão lhe deixou a pessoa de São José Maria, e fica aqui esta nota. Muito obrigada. Mas antes disso, eu queria agradecer ao Cónobo Fernando Silva. E dizer que já é a segunda vez que cá em Braga sou apresentado por pessoas com muito mais merecimento do que eu. Não tem comparação nenhuma as minhas obras com as obras do Cónobo Fernando Silva. De modo que, e além disso, não é preciso falar muito do que toda a gente conhece, é um orgulho cada de Braga. O que eu pedi era uma salva de palmas para o seu padre. Resto, aliás, já referiu esse primeiro encontro com o nosso fundador. No entanto, o primeiro encontro com o nosso fundador foi mais interior, quando li O Caminho. Quando li O Caminho, fiquei descrevo essa sensação ou essa impressão dentro de mim. Fiquei com muita consideração pelo fundador, que eu não sabia quem era, simplesmente estava escrivá, não é? Mas realmente captava de tal maneira, e não foi só comigo, com tantas pessoas aconteceu, que ao ler O Caminho disse: este é o meu livro. Captava de tal maneira a alma, e muitas vezes tenho refletido também sobre isso, porque o que é que aconteceu? O que é que aconteceu em mim? Porque de conhecê-lo antes de ter conhecido fisicamente, não é? E basta pensar nas primeiras pontos do caminho, não é? Pontos do caminho. E um deles que me impressionou muito foi aquele de: não digas que são coisas do teu caráter, são coisas da tua falta de caráter. Eram chicotadas. Mas isto tinha, e cada vez vou pensando melhor, tirando mais consequências, não é? Quer dizer, realmente, não sou coisa do meu caráter. O caráter é feito de coisas positivas, não é? Coisas negativas. Uma casa é aquilo que é, por exemplo, quando uma casa destelhada, sem porta, né? E dizes: eu sou assim? Não, tu não és assim, isso é o que te falta. Falta da porta, falta da janela. Eu também, quando digo eu sou assim, não, tu és bom. O que tens de positivo é bom. As outras coisas são o que te falta. Quer dizer, é o olhar da mãe. Quando o rapaz anda por aí perdido, não sei o que mais, e a mãe diz com toda a justiça: ele é bom, aquilo foram as más companhias. E tem razão. Quer dizer, o que há realmente de positivo é isso que nós somos. O resto é o que não somos, o que nos falta fazer. Mas são coisas que realmente entram, a gente nem sabe exatamente o que é, como é que por dentro isto atua, não é? Mas prende. Prende, e prendeu-me desde o primeiro momento. Eu conto no livro que realmente fiquei com uma grande consideração pelo fundador, e notei isso quando li um ponto sobre uma murmuração, não é? Que, meu Deus, murmuradores são como estes pintores modernistas, traçam uns riscos arbitrários e dizem que são o nosso retrato. Eu, nessa altura, era um defensor do Picasso e da arte moderna, da arte abstrata, de todo o coração. Era um rapaz novo, mas era muito amigo de um grande artista, que era o Fernando Lenhas, e portanto, e zangava-me com as pessoas que estavam com...
Nesta altura não me zanguei. Disse, se um homem destes não gosta desta pintura, eu tenho que ser mais compreensivo com os outros. Quer dizer, o que é que quer dizer? Quer dizer que realmente me apanhou. Isso aconteceu com muitas pessoas. De tal maneira, quando o conheci, já o tinha conhecido. Não sei se me explico. Quando ele chegou em 48 ao Porto, nessa altura eu era realmente o mais jovem que tinha pedido a admissão, para mim foi uma figura perfeitamente expectável, digamos, era isso que eu esperava, mas não esperava tanto, não esperava tanta alegria, tanto desportivismo, digamos assim, tanto bom humor, isso é que não esperava. E conto aí várias histórias, mas como o seu cónigo já contou tantas coisas do livro, eu guardo as que escrevi para que tenham um bocadinho de curiosidade. Muito obrigada, excelente. Vou passar agora, vou abrir ao público, penso que haverá pessoas que gostariam de fazer perguntas ao Sr. Paulo Azevedo, que é que toma a iniciativa? Sim, Lourdes. Licença de fazer duas perguntas em uma? Sim. Então é assim, por um lado, perguntar quanto tempo levou a escrever este livro? Eu acabei de ler ontem e... Sim. E depois perguntava se, desde que acabou de o escrever e até eu agora... Ouço mal. Desde que acabou de escrever o livro, sim, e até agora, se se lembrou de mais algum pormenor que lhe tivesse escapado e que não tenha registrado? Bom, sim, eu comecei a escrever o livro porque me senti nessa obrigação e também, talvez, já não me lembro, porque comecei já há 2 ou 3 anos, ou 4, não sei se já em função desta data, não me lembro. Sei que tinha a responsabilidade, como tinha acompanhado o São José Maria desde 48, não é? Portanto, era quem mais obrigação eu tinha. Mais que quem a obrigação tinha de falar dele, de deixar registado uma série de coisas. Há muitas outras que não registro, não era possível, não é? Aliás, tenho de resumir as tertúlias, não se pode falar de outra maneira. Porque, de qualquer forma, o que é que perguntava? A pergunta era se depois de ter acabado de escrever, sim, o livro, se lembrou de mais algum pormenor. Há muito! Lembrei muitos pormenores. Mas porquê que eu não me lembrei de ter escrito isto? Há algum pormenor mais da relação com São José Maria? Olha, coisas, às vezes, muito simples e outras muito profundas. Uma muito simples, por exemplo, não é? Que um dia passeámos até Sintra, o carro. Cantávamos, que ele cantava muito bem, cantava com toda a espontaneidade e gostava de cantar. E inclusive o próprio fado, ele cantou algumas vezes o fado de Coimbra, mas gostava muito de cantar, um homem feliz. Não é? E no meio da conversa disse uma coisa muito simples, mas que cada vez me parece mais interessante, embora seja muito corriqueira. Diz, bom, quando há problemas, há sempre, é preciso compreender que há vantagens e inconvenientes. E ter estudar os assuntos, não é? Porque nunca se resolve. Isso é muito interessante. Acho muito interessante. Quer dizer, às vezes queremos resolver um problema. Há muitos problemas que não se resolvem. Nem se tem por que resolver. Simplesmente tem de se optar por alguma atitude que seja a melhor. É uma questão de considerar as vantagens e os inconvenientes. Não é? Não há nenhuma solução absolutamente que resolva tudo. Não é? E nós temos essa mania. É uma pequena coisa, mas é importante na conversa, na discussão, que às vezes discutimos, eu devo fazer isto, eu devo fazer aquilo. Ou seja, cada um tem a sua ideia e cada um tem as suas vantagens e inconvenientes. É uma questão de estudar o assunto. Não é? São pequenas coisas, não é? Mas realmente são interessantes, não é? Não sei, tantas outras coisas, não? Neste momento ocorrem muitas, mas não me lembro de nenhuma em especial. Já falei desta deste
ponto quarto do caminho, não é? Por exemplo, isto é muito interessante, muito interessante. Quer dizer, é assim que nós podemos ver todas as pessoas com o olhar de Deus. Quer dizer, aquela pessoa é boa. O quê? Aquele malandro, aquele assassino, aquele... Sim, aquilo foram as más companhias. Ele é bom, ele é filho de Deus. Cristo morreu por ele. Vale tudo. Quer dizer, aquela pessoa, os defeitos não são ele. Isto interessa, isto é importante para vermos a caridade. Não é simplesmente perdoar, desculpar. Não se tem tanto que nos desculpar também e perdoar a nós constantemente, não é? Nós somos capazes de ver as pessoas pelo seu valor, independentemente do seu comportamento. Não sei se me expliquei. Muito obrigada. Muito obrigada. Temos ali uma outra, Micaela. Gostaria de perguntar ao Sr. Padre Hugo de Azevedo das viagens que São José Maria fez a Portugal e que o Sr. Padre Hugo de Azevedo teve de acompanhar. Qual aquela viagem que mais o marcou e porquê? Qual a viagem do nosso Padre a Portugal que mais o marcou? Que mais? Marcou. Foi mais marcante para o Padre. Bom, a primeira. A primeira foi mais marcante, foi conhecer diretamente. Não me causou surpresa nenhuma, simplesmente eu não sabia que era tão alegre, tão simpático, tão bem disposto, não é? Quanto a história do nosso encontro ali com ele, não tinha nervosismo nenhum à espera dele, já conhecia-o, pelo que me contavam dele e pelo que o caminho, etc. Não. Às vezes também perguntavam, alguém me perguntou, o que é conhecer um santo? Bom, quer dizer, o santo era uma pessoa que estava a lutar sempre. Ele explicava isto. Não há santos cá na Terra. Há lutadores, digamos assim. O importante é vencer a última batalha. E, portanto, ele era um homem que lutava consigo mesmo. E o que acontece é que não se enchiu de graça, realmente, e cada palavra e cada gesto, não sei o que mais, era bom. Era inspirador, era interessante, não é? No, qualquer coisita que dissesse, embora fosse a coisa mais comum, mas era, eu conto a impressão que teve dele, uma menina dos seus 12 anos, que era a Maria João, agora os nomes desaparecem. A família Nicolau. Quem? Nicolau. Nicolau. Tinha umas, e que eu conto isso, que perguntaram à menina, um sacerdote, o Padre Martínez, já está no céu, o que é que te parece o Santo José Maria? É um santo, claro, era filha de quem, de dois, de um par de casa, da obra, que era a Dona Mafalda e o engenheiro Nicolau. E, portanto, vivia num ambiente em que se estimava a obra e o santo, o que é que ela havia de dizer? É um santo. E o Dr. Martínez brincou com ela. Um santo? Onde é? Ele não fez milagre nenhum. Ah, isso é que fez. Qual foi? Ele ficou assustado. Que assustado? Responder tão depressa? Quer dizer, ele tinha percebido que realmente aquela resposta pronta, simpática, exigente, alegre, otimista, realista, não tinha explicação. Não tinha explicação humana. Isto é, no sentido de que realmente aquilo, só um santo é que podia falar assim. Mas era de um santo de uma naturalidade enorme. Quer dizer, era capaz de arregalhar que tremia a casa. Como qualquer pai de família. O meu pai, quando, sei lá, deixávamos as luzes acesas, o que é que você espera? Além disso, era advogado e juntava argumentações, era um... Claro, como bom pai, arregalhava. Calhava, daí um segundo, estava na mesma, com o mesmo carinho, com a mesma alegria. Não era nada que não fosse a exigência de um fundador, de um padre, que tinha de marcar bem o seu espírito e de cumprir as coisas. Olha que não podemos imaginá-lo como... É porque, normalmente, se nós estamos habituados às imagens dos santos, as imagens são muito bonitas, mas são, muitas vezes, deprimentes. São os santos, como dizia alguém de Santa Isabel, dos santos desengano.
São, às vezes, com um sorriso mórbido. Não, não pode ser. Não pode ser. O santo não pode ser isso. Não pode ser isso. Quer dizer, se está com doente, se está com depressão, porque não? Mas de resto, é uma pessoa perfeitamente normal. Não é? Mas claro, cada gesto, cada coisa, se notava uma força enorme, interior e exterior. E uma capacidade de compreensão, de saber também medir exatamente o que queria dizer. Eu posso contar uma história, é um bocadinho coisa. Era uma reunião de gente, de obra, rapazes, não. Estavam lá uns italianos pela primeira vez, viam o nosso padre, dois italianos, dois rapazes novos. E o nosso fundador, que fazia na estrutura, era: pronto, tu o que é que contas? Tu e que tal? Fazia-nos falar a nós e depois comentava. Não, não era dar ali lições, não. Falava e a propósito do dia falando. O rapaz ficou um bocado atrapalhado. Era um rapaz italiano. E se lembrou-se da última anedota que tinha ouvido. Obscena. Eu fiquei passado. O que vai acontecer aqui? O que é que vai acontecer aqui? Ordenar isso. Mas coitado, o rapaz não lhe vai à cabeça outra coisa. E o que aconteceu? Não aconteceu nada. Mal acabou, ninguém riu. E tu, o que é que contas? Desapareceu. Não aconteceu nada. No dia seguinte veio ter connosco. Lá estávamos. Vocês compreendem que aquele rapaz, mas cometeu uma gafe que qualquer de nós pode cometer. De 10 em 10 anos. Mas compreendeis que era a primeira vez que ele estava com o padre, eu não podia deixar-lhe uma lembrança triste. Não é? Não te preocupes, já lhe chamaram a atenção e acabou-se. Quer dizer, isto representa um domínio, não é? Um domínio, uma sensibilidade, uma delicadeza enorme. E ao mesmo tempo a fortaleza, dizer, não, isso está mal. Mas claro, qualquer pessoa pode ter uma gafe, não é? Quem não tem? Quer dizer, em tudo era. E também se corrigia a si mesmo, quando lhe chamavam a atenção. Para isso tinha os seus custodes, dois, um que no aspecto espiritual, outro no aspecto mais de convivência, lhe chamava a atenção para coisas, sei lá, ou, por exemplo, estou a lembrar-me de que tínhamos lá, havia um anfiteatro que se inaugurou e havia filmes de vez em quando. E ele assistia aos filmes. Mas, por visto, de vez em quando fazia um comentário, olha, chamaram a atenção, que os outros não podiam, não gostavam de ouvir essas... Desde então, calou-se. Aceitava, corrigia-se, lutava consigo, não é? A sério. Portanto, vê como a santidade é de todos os dias, de cada minuto. Hoje posso não ser, mas amanhã, ou hoje mesmo, posso sê-lo. Quer dizer, ela dava uma lição constante dessa luta interior, não é? Desse gosto de como fazer as coisas que Deus quer. Como é que estou a prolongar-me? Não, estamos encantados. Portanto, mais alguém gostaria de... Sim, se faz favor. Pedia só para retirar talvez a máscara, peço desculpa. Obrigada. Quando conheceu a obra, eram alguns portugueses, meia dúzia de espanhóis, entre aspas. Alguma vez sonhou, poderia ser que é hoje, em Portugal, com tantas iniciativas, com o trabalho apostólico que chega a tantas cidades? Se alguma vez imaginaria que a obra ia ter este crescimento aqui em Portugal, desde o início? Não, supunha que era muito mais. Mas, de facto, tem razão. De facto, quer dizer, parecia-nos que com 50 pessoas já tudo o país estava transformado. Não é? Era a ingenuidade própria da juventude. Não é?
é uma coisa tão, tão evidente que temos de seguir pelo caminho cristão e não sei o que mais. Tudo aconteceu ao contrário, não é? Mas, graças a Deus, vamos a ver. Eu de vez em quando faço uma comparação. Em Lisboa há uma colina, que é um jardim agora, como é que se chama? Monsanto. Monsanto. Monsanto era uma colina de pó. Houve um senhor qualquer, um Salazar, parece-me, enfim, que se chamava, e que quis arborizar o país. Não é? E, entre outras coisas, no país, no começo do século passado, era de 15% e passou a ser 35% a arborização, e agora está tudo a queimar-se. Mas, então, ali, lá foram até os meninos da cidade portuguesa pôr plantinhas, plantinhas, plantinhas. Agora é um jardim. Isto é, o Opus Dei está semeado. Está semeado. Não só em Portugal, mas por toda a parte. Pode o mundo cair, digamos assim, mas a Igreja, não só o Opus Dei, claro que está, não é? Mas toda a Igreja está por toda a parte. Não é? E, portanto, o Senhor há de abençoar toda a nossa correspondência à graça e o mundo há de ser melhor. Não é? Mas há de haver sempre dificuldades. Mas, portanto, quer dizer, realmente eu tinha uma visão um bocadinho mais externa da fecundidade do Opus Dei. Depois é que percebi, realmente, que a fecundidade era muito interior, era das pessoas. E à medida que as pessoas vão santificando-se, o país vai se transformando, necessariamente. Mesmo que pareça que está tudo a cair abaixo, não está. Não está. Não está. E não é só o Opus Dei, graças a Deus. Há tantas instituições da Igreja, tantas pessoas santas, santas. O nosso fundador assim dizia a um rapaz de Brasil: padre, como é que o Brasil, que é o país mais católico do mundo, no sentido que tinha, como é que ainda não há nenhum santo? Naquela altura não havia nenhum santo canonizado. Não te preocupes, meu filho, podes ter a certeza que aqui em São Paulo há muitos santos. Há muitos santos. E depois, o Opus Dei não veio só dizer que devemos santificar-nos. Veio dizer que há muita santidade no mundo. Muita. Quantas pessoas, às vezes, pensam que nós, os sacerdotes, só vemos, só ouvimos pecados. Às vezes, nós apetece-nos é ajoelhar aos pés do penitente. Não é? Porquê? Porque há almas formidáveis, maravilhosas, que não sabem que são santas, mas são. Não são santas. Eu podia dar muitos exemplos, não é? Não, não é da confissão, claro está. Mas, de facto, nós temos de ver as coisas por dentro, como elas são. E por dentro é que tudo cresce, não é por fora. Mais tarde, por fora também haverá consequências. Mas que o Opus Dei está muito semeado, está, e graças a Deus, tantas outras instituições. Enfim, não sei se respondi. Muito bem. Estamos mais uma vez aqui. Mais alguma? Uma jovem? Já agora, o seu nome? Maria. A Maria. Oh, Maria. Peço desculpa. Muito bem. Eu, pessoalmente, não gosto muito de história, mas gosto imenso da obra. E queria perguntar porque é que me aconselho a ler um livro que eu literário que eu não gosto e se acha que eu posso encontrar histórias de vidas inspiradoras. Muito obrigada. A da Maria diz que não gosta de história. Não é a área dela. Mas porquê que deverá ler o livro, apesar de não gostar de história, mas, enfim, ler um livro que é sobre histórias de vida? Sim. Mas, para incentivar a jovem Maria a ler o livro. Mas queres ler ou não queres? Quer ler. Porque ela diz que gosta da obra, não gosta da história, não gosta da obra. Ela quer ler. Não gosta da história. De história, disciplina, unidade curricular. Ah! Pois. A história, há muitas histórias, sabe? Sim. Há muitas histórias. A história depende do ponto de vista que se analise, não é? A história verdadeira é a história das almas. Pois há uma série de factos, de crises, de perseguições, de maldades e tal, mas
mas isso, a história só Deus a vê, não é? Só Deus a vê. Mas não sei o que é que queria que eu... Era, no fundo, era um incentivo à leitura do livro para jovens que não gostam da disciplina de história, era nesse sentido. Mas eu penso que... Ah, basta que os livros sejam bons. Exatamente. Se são bons, se não passam o tempo a dizer só datas e não sei o que mais, né? Isso é para os estudiosos, não é? Mas para os outros tem de simplificar. E, portanto, quando a personalidade é interessante, os factos são importantes, vale a pena lê-los, não é? Particularmente a vida dos santos é importante, mesmo porque através deles se conhece também o ambiente de cada época e todas as dificuldades que teve. A verdadeira história, a história das almas, depois no céu é que haveremos. Não é? Aqui vemos estas mudanças, que parecem muitas vezes terríveis, e não são. O Senhor governa tudo. Não há problema. Santa Maria hoje à noite já vai começar a ler, não é, Maria? Muito bem. Não sei se há mais alguma. Já estamos adiantado na hora. Pois, muito bem. Outras perguntas ficariam. Portanto, em nome da Comissão Organizadora, um profundo agradecimento pela sua presença aqui na nossa cidade, com este testemunho vivido, experienciado, de histórias de vida, usando as palavras da Maria, melhor... que ninguém também disse, e ao Sr. Cónigo Fernando Sousa e Silva, mais uma vez por esta dedicada, amável, muito próxima e intimista. Eu também agradeço, porque Braga também faz parte da minha infância. A minha madrinha era daqui, da Lamaçãs, da Casa da Torre, Maria. Exato. Emília, sim, Brandão. Sim, sim, Brandão. Sim, sim. Brandão. Nós somos primos, quase. Modo que tenho alguma filiação, embora de madrinha, portanto, uma filiaçãozinha a Braga, além de todas as que Braga tem, a cidade e a história. Esta é a cidade do mundo, não desfazendo todas as outras, naturalmente. Dito isto, reiterando o agradecimento e também a este público maravilhoso, nesta sala também fantástica, com esta acústica, que a música levou para outro patamar, agradecer a todos, mais uma vez, ao Padre Azevedo, ao Monsenhor, ao Cónigo Fernando Sousa e Silva, e fica o convite à leitura, à meditação e à santificação no cotidiano. Penso que assim, basicamente, podemos sintetizar. Muito obrigada a todos e passo agora a palavra à Rosinha. Sem mais. Estamos em família, portanto, não há títulos, não há... Desculpa. É tudo muito intimista. Portanto, escrevam um livro. Lá só é o microfone. Ainda não foi. Então, antes de terminar, peço desculpa só um pedido da organização, só para recordar, vejam o programa de atividades desta exposição, para além da exposição e associada à exposição, e vão diretamente de hoje, 8, dia 25, às 17, se eu ser correta, portanto, a palestra. A palestra. E, portanto, fica mais um convite para mais um momento muito agradável e que nos ajuda a crescer muito interiormente. Bem-ajam por estarem aqui. Obrigado. Está disponível para rubricar mais um remisco na parte exterior, por favor, sim? Obrigado, eu. Obrigado, eu. Estamos a avançar. Sangra, senhor. Sangra. Sangra. Muito obrigada.